músicas, mas antes eu quero trazer alguns dados aqui do projeto Semente Literária. A gente está na 13ª edição. Essa é a 12ª, não é isso? A 13ª é um projeto que a gente está realizando lá na cidade de Castelo, só com o município de Castelo. Então daqui, dia 20, eu e o presidente Jackson vamos para Castelo para fazer a culminância desse 13º projeto do Semente Literário. Esse aqui é o 12º. A gente contou com 242 obras escritas de estados como, no verso, na contracapa aí do livro, estado Paraná, Rio de Janeiro, São Paulo, Minas Gerais, Ceará, Santa Catarina, Maranhão, Mato Grosso, Rondônia, Sergipe, Pará, Mato Grosso do Sul, Rio Grande do Norte e Bahia. Eu, Varito, nossa academia alcançando o Brasil aí. Quase todos os estados envolvidos nesse concurso literário, tivemos entre os 10 primeiros colocados 7 de fora do estado e apenas 3 do Espírito Santo entre os 10 primeiros colocados. O que mais? Dentre essas 13 edições, a gente publica cerca de 90 obras em cada edição. A gente já publicou com esse projeto, que a academia acabou assumindo, 1.200 obras publicadas em nossos livros. Cerca de 780 autores, às vezes alunos, às vezes presidentes de academia de letras. Então, interessante o nosso processo de seleção. A lisura, que depois o Vasco, que foi um dos avaliadores, vai comentar aqui. É interessante, já tivemos algumas culminâncias em que tivemos entre os 10 primeiros o aluno do colégio estadual ou o aluno lá do Tancredo Neves, do lado de casa, escola municipal, e também o vice-secretário, lá, o primeiro secretário da Academia Espírito Santense de Letras. Numa mesma culminância, ter um aluno que está começando a desenvolver sua habilidade, seu interesse pela literatura, e um renomado escritor já com 30 e poucos livros publicados. Então, esse é um ponto positivo que a gente encontra nesses projetos do concurso Semente Literário da Academia Espírito Santense de Letras. Então, agora a gente vai ouvir algumas músicas com a banda João Bananeira. Nós teremos também o Sarau Poético, algumas declamações, algumas outras apresentações. E com vocês agora, a banda João Bananeira.